Foi assinada hoje a ordem de início das obras de pavimentação no entorno do estádio Beira-Rio. O prefeito José Fortunati visitou o canteiro de obras e a pista do viaduto Pinheiro Borda. De cima, parece tudo pronto. Mas as obras do entorno do Beira-Rio, o estádio que vai receber os Jogos da Copa do Mundo em Porto Alegre, ainda precisam de tempo. Hoje de manhã, o prefeito esteve no local para acompanhar o desenvolvimento dos trabalhos. A região faz ligação entre o centro e a zona sul da capital. O viaduto vai auxiliar na mobilidade das avenidas Beira-Rio e Edivaldo Pereira Paiva. É um viaduto que tem exatamente 250 metros de comprimento, a um custo de 125 milhões de reais. Uma parte importante que não está aparecendo, que é fundamental, é a macrodrenagem. Esta era uma área que a cada chuva, pequena chuva, sempre alagava. A partir de agora, esta área não mais vai alagar. Até o final do mês de maio, nós possamos entregar este viaduto para a cidade. O término das obras de pavimentação, drenagem e iluminação da área pública do entorno do estádio estão previstas para o início de junho. O Tribunal de Contas do Estado determinou uma tomada de contas especial na Fundação Estadual de Proteção Ambiental. A medida foi definida depois que uma inspeção especial apontou irregularidades quanto à empresa responsável pelo recebimento e destinação de resíduos sólidos industriais entre 2005 e 2010. O resultado da investigação deve ser entregue em 90 dias ao TCE. A Receita Federal lançou esta semana a Operação Sobrevoo Novo Hamburgo, que busca identificar possíveis imóveis irregulares. Entre os meses de janeiro e março, a Delegacia da Receita Federal no município encaminhou correspondência para mais de 600 contribuintes, com dívidas estimadas em 5 milhões e meio de reais. A ação tem foco nas pessoas físicas que não recolheram as contribuições sobre construções e reformas de imóveis de alto padrão. Nesta fase, os municípios fiscalizados são Novo Hamburgo, Ivoti, São Leopoldo e Canoas. Os dados serão comparados com os cadastros da Receita e das prefeituras para identificar os contribuintes em débito. A Polícia Federal deflagrou hoje a Operação Panóptico de combate ao tráfico internacional de drogas no Rio Grande do Sul. Policiais federais, com apoio da Brigada Militar, cumpriram 23 mandados de prisão e 18 de busca e apreensão em Porto Alegre, Sapucaia do Sul, Novo Hamburgo, Santa Cruz do Sul, Campo Bom, Estância Velha e Farroupilha. Foram apreendidas armas, munição e dinheiro. A investigação identificou uma facção criminosa estabelecida no estado que abastecia pontos de distribuição de drogas na capital, Serra, Vale dos Sinos e região central. A operação monitorava também os traficantes presos que seguiam atuando no tráfico de drogas de dentro de presídios gaúchos e paraguaios. Grupos culturais do estado foram homenageados na manhã desta quinta-feira no Palácio Piratini. O primeiro Prêmio Diversidade do Rio Grande do Sul visa a potencializar os segmentos mais excluídos das políticas públicas para o setor. O prêmio integra as comemorações da Semana da Democracia. A iniciativa da Secretaria de Cultura do Estado foi organizada em 6 categorias, divididas em Cultura dos Direitos Humanos, Cultura Popular, Cultura Negra, Capoeira, Hip Hop e Carnaval de Rua. Foram selecionadas 44 personalidades, coletivos e projetos que receberam R$4 mil, além de troféu e certificado. Promover e dar rosto a essas manifestações derivada de uma prodigiosa variedade de tipos humanos, crenças, desejos e esperanças, não é apenas um ato de necessária afirmação política, mas o cumprimento de um dever perante a cidadania. Em comemoração ao Prêmio Diversidade, o governador Tarso Genro até arriscou uns passos de capoeira. Ele ressaltou a importância da presença dos diversos grupos no Palácio Piratini. Na verdade, a presença de vocês aqui, eu recebi alguns agradecimentos, me faz dizer o contrário. Nós é que estamos agradecidos.
Nós é que estamos agradecidos porque vocês reconheceram em nós, no nosso governo, a afirmação de uma identidade que vem do Estado e que vem de uma concepção de cultura e que vem de uma concepção de humanidade e de democracia. Melhorias em infraestrutura, aquisição de máquinas e equipamentos rodoviários para 9 municípios gaúchos foram viabilizados nesta quinta-feira através do programa Badesul Cidades. Foram assinados na tarde dessa quinta-feira no Palácio Piratini contratos do Badesul Cidades, no valor total de mais de 5 milhões e meio de reais, que se destinam para investimentos em máquinas e equipamentos rodoviários, infraestrutura urbana e construção de um centro administrativo para cidades de São Vicente do Sul, Camargo, Floriano Peixoto, Três Arroios, Vista Alegre, Três Cachoeiras, Joia, Lagoa dos Três Campos e Imigrante. O guarda-chuva que nós criamos no início da gestão para abarcar todos os programas do Badesul para financiar o desenvolvimento dos nossos municípios. Nós conseguimos dobrar o volume de recursos alocado nos municípios, chegamos agora a 160 municípios com financiamento do Badesul, 187 milhões de reais. Esses recursos são fundamentais para o desenvolvimento do município. Nós estamos muito felizes, acreditamos no poder dos municípios e esses municípios pequenos, esses valores que não são grandes, mas significam muito num percentual do seu orçamento. O prefeito da cidade de Joia destacou a importância de iniciativas como esta para ajudar as cidades do interior do estado a se desenvolverem. Nós hoje não possuímos uma máquina para forçar cascalho, para fazer o empedramento das estradas. E aí, quando a gente assumiu, a gente fez um projeto e um pedido aqui junto ao Badesul, ao governo do estado, para nós conseguir um financiamento para comprar uma escavadeira hidráulica e um caminhão para fazer o transporte, que é chamado de prancha. E para a nossa comunidade isso é de suma importância, pela dificuldade e a grande extensão de estradas que nós temos para manter lá no nosso município. Os desafios na área de infraestrutura a curto, médio e longo prazo no Rio Grande do Sul. Este é o tema do programa Frente a Frente nesta noite. O entrevistado é o secretário da Infraestrutura e Logística do Estado, João Vitor Domingues. Participam da bancada Eugênio Ester, diretor da revista Amanhã, Samantha Klein, repórter da Rádio Guaíba, além de Roberta Pinto, coordenadora de produção da Rádio FM Cultura. Na entrevista, Domingues falou sobre as metas para os próximos 25 anos, por exemplo, no setor de transportes. O Rio Grande do Sul tem uma situação privilegiadíssima do ponto de vista hidroviário. Mas se nós olharmos comparado com o resto do Brasil, é o que menos utiliza esse modal de transporte. Quer dizer, é uma contradição absurda e a gente precisa superar isso. O programa Frente a Frente vai ao ar logo mais, às 10 da noite, com transmissão simultânea pela Rádio FM Cultura 107,7. No domingo, é reprisado às 9 da noite, apenas pela TV. Veja a seguir. Estado discute racismo institucional e a participação do negro na economia gaúcha. Música.